Olá pessoal, vou mostrar para vocês aqui agora aqui o um mini tripé, entendeu? Muito útil para quem tem câmera fotográfica e câmera de vídeo, entendeu? Ele é da marca TNB, ele é universal, né? Ele tem uma altura máxima, como vocês podem ver aqui, é 17 centímetros, entendeu? Vou tirar ele aqui da embalagem. Vou fazer um teste. Ele é em alumínio. Aqui vocês podem aumentar, né? Fazer esse movimento todo. Aqui normalmente é para travar. Tem aqui já uma câmera fotográfica. Vou encaixá-la, ver se realmente dá assim. Pronto. Pode deitar no para baixo. Enfim, faz todos os movimentos. Vou tirá-la agora. Vou colocar aqui a câmera de vídeo. Ver se serve na câmera de vídeo. Também serve. Isso é bom para situações onde você quer filmar muito rente ao solo, entendeu? Isso ajuda bem. Ok.